Ó, oh, olha! A nave mãe de novo. Olha ela tentando pegar a isca da boca do filhote. Vai lá, eu vou tentar segurar eles aqui pra vocês, hein? São os mesmos. Bora, rapaziada. Aproveita o cardinho. Não sei o que eu faço pra pegar ele. O Caco tá segurando o peixe aqui. Aproveita o cardume, joga na frente aí.